Sente o grave do Mega Batidão Oficial. O cara que pensa em você toda hora, e quantos segundos se você demora, e quantos segundos se você demora, que está todo o tempo querendo te ver, que está todo o tempo querendo te ver, porque já não sabe ficar sem você. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu.